Pareci, né? Gente, eu vou fazer aqui um bolo de liquidificador. Super simples de fazer. Vou estar mostrando algumas coisas aqui pra vocês. Eu sei que tem muita gente que pede receitinha, mas realmente eu não tava fazendo tanta receita. E eu tô organizando aqui as coisas pra me começar o vídeo, né? Vou estar mostrando pra vocês aqui nos stories. Tá com uns minutos que eu acabei de tomar meu café. E eu vou fazer um bolinho pra tarde também, pro café da manhã, né? Que eu não fiz. Gente, eu vou passar aqui manteiga, forno, vai ser margarina, óleo também. Vou passar aqui manteiga, não tá bem a forma. Vou voltar, gente, com algumas receitas não tão elaboradas, porque também eu já vou retomar minha dieta, né? Então, finalmente o que eu vou fazer vai ser pra minha chocolate. E é isso. Eu também vou fazer almoço, gente, já, por isso que eu tô apressada. Eu quero fazer pão, porque tem que fazer torrada, né? Tem que fazer torrada pra o povo aqui comer, porque o povo só quer comer pão natural, né? Pão de... pão caseiro, na verdade. A fermentação natural ainda não comecei a fazer. Ó, gente, um liquidificador vocês vão colocar... copo e meio, gente, de açúcar. Ó, copo e meio de copo americano, tá? Vamos lá. Vou botar aqui 3 ovos. Ovos de grande. Esse bolo fica bem legal, fica bem gostosinho, não fica doce, doce, ele fica bem neutro assim, bem normalzinho. Vou colocar, gente, meio copo de óleo. Vai ser debaixo do meu dedo. Vou colocar também um copo de leite, dá 190 ml esse bicho aqui, tá? Quem tem dúvida. Gente, é um copo americano. Copo de requeijão acho que dá também. Gente, nessa batida aqui eu vou colocar, ó, baunilha. Vou colocar meia colherzinha de sopa, tá? Ou menos da metade. É, menos... é uma meia colher de sobremesa, tá? De baunilha. E vou usar um copo de leite. E uma latinha. E vou bater, gente, muito bem essa mistura aqui por uns 2 minutinhos, ó. Tem que bater bem pra dissolver bastante o açúcar, bater também os ovos. Vou estar batendo lá, gente, eu vou beber água. Gente, eu tô na fase do vermelho. Tira o vermelho, fica de vermelho de novo. Na semana passada tava com glitter, hoje tá sem glitter. Vou compartilhar com vocês a receita, tá? Depois de escrito. Que é bem fácil de fazer. Olha, gente, aqui eu tenho 2 copos de copo americano. De farinha de trigo peneirada, tá, gente? Tudo que você for fazer, bolo, biscoito, pão, peneira, farinha de trigo, tá? Além da massa ficar bem mais aeradinha, geralmente sobra esses coisinhas assim. Aí já não atrapalha a receita, né? E agora eu vou bater no liquidificador. Ó, gente, massa batida, tá? Passei o ferramenta bem. Agora eu vou colocar aqui na forma. Uma massa linda, super cheirosa. E vou levar ao forno 50 minutos a 180 graus.
pegar ali um rapador. Ó, gente, massa linda. Agora vai para o forno. Vamos ver como é que vai ficar. Enquanto o bolo fica pronto, né? A gente não vai almoçar agora, não vai almoçar tão cedo. Eu vou lavar a louça, que tem ali uma loucinha me esperando. E guardar também umas louças, né? E vou agilizar meu almoço. Aí eu mostro pra vocês algumas coisinhas que eu vou fazer, bichinho.